Sem camisa? Poxa. Tu vem andando, Rui? Porque é que... O carro não parou aqui embaixo, aqui, ó. Foi? O carro foi. O carro parou ali embaixo. Eu não consigo... Assim, sem camisa. Não, ah, eu lembrei, é porque eu passei na casa de Duda ali, ó. Da casa de Duda? Foi, pela porta dela. Quando eu passo na porta dela ali, pela porta ali, ela foi e me chamou. Aí falou que Rafaela não tá mais lá, que vai me chegar a conversar com a Rafaela, botar a Rafaela dentro de casa. Aí eu falei que não dava mais, não, que eu não queria mais a Rafaela dentro de casa, não. Foi pouca coisa, coisa de 10 segundos, ligeirinho que eu falei com ela. Eu quero bem do graça com essa Duda, que aquela menina é freteira, aquela menina não presta. Eu quero lamer com esse povo, eu quero lamer com esse povo. Quero lá encardido, não gosto daquela. Eu gosto de ficar conversando com esse povo. Tem, olha pra minha cara. Ai, ai. Aí. E o negócio lá do... Conversei com a mulher lá. O Mato tá aqui, a ideia pra ver como é que vai ficar aí. Já é. Quando foi direitinho aí. Nós dividimos nós quatro, contando com ela. Mas essa mulher lá não vai dar ainda, não, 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 relaxa. Relaxa. Tá tudo certo, mano, lá? Certo. Pra não dar erro. Se dar erro, vai ficar complicando o nosso lado, papai. E aí, vocês estão vendendo bem aí? Nós estamos, né, velho? Fazendo dinheiro. Fazendo dinheiro, como sempre. Oi? Oi, meu amor. E aí, tá onde? Já chegou, meu filho? Foi? Vem pra casa, vem. Graças a Deus que você já chegou. Sua avó tá aqui esperando. Vem, meu amor. Já fiz um café. Tem pouca zóia. A gente vai passar a noite bem. Que saudade de você. Venha mesmo, venha. Venha, meu filho. Tô aqui te esperando, meu amor. Tô subindo pra casa agora. Já entreguei o dinheiro aos meninos. Deixei na mão dele lá a quantia. Tudo que vendeu, deixei com eles. Eu tô indo pra casa de Duda agora, que eu tenho que pegar minhas coisas e ir na casa de manhã fazer o plano que eu falei, né? Chorar, pedir desculpa, fazer. Se agora, se não der certo, tu vai ver que eu tô precisando de dinheiro. Tô precisando de dinheiro porque eu quero sumir. Não quero nem saber, Eu quero que mãe e pai se dane, ó. Quero que eles morrem a fama corra. Tô indo pra ir pra casa de Duda agora pegar minhas coisas. Duda! Preciso falar com tu, gente. Ô, minha, tu subiu por onde? Por aqui? Subi por aqui, minha mãe, não só pra ir não, vai pela estrada aqui, ó. Não, vou subir por aqui, eu tô com pressa. Você tá de saia, moleque. Mas não tem ninguém lá embaixo. Como é que tu subiu aqui? Ô, minha filha, a gente dá um jeito. Vai ver amanhã, cansada. Tá toda mostrando pra isso. Tava trabalhando, tô cansada, viu? O quê? Foi faxina? Foi que diacho? É, eu tô trabalhando na casa de família. Pensei até em tu, ó, mamãe. Eu gosto. Tô trabalhando na casa de uma madame, lá de... lá no bairro de trás do centro da cidade. Ah, onde ali? Naqueles condomínios? Isso, naquele condomínio lá. A mulher é chique, viu? Qual é o nome, hein? O nome dela? Madalena. Dona Madalena. Nome de gente importante, advogada? Aquele bairro é cheio de advogada. Claro que eu não sei. Tu nem perguntou, não foi? Sei. Só que ela tava de emprego, não foi? Sei que é rica. Deixa eu te contar uma coisa aqui. Eu vim falar com tu é o seguinte, eu fiquei pensando bem. Eu não vou ficar na casa de Cleitinho, não. Ah, eu vou voltar pra cá de manhã. Foi até uma boa tu abrir essa porta comigo. Por quê? Encontrei teu pai mais cedo, viu? Conversei com ele e tudo. Falei com ele pra ele te aceitar dentro de casa. Ele falou que ia pensar. Foi? Mas... quanto a ele, não me preocupo não, que quem manda lá é manhã ele não. Sabe que eu vou voltar pra lá? Eu vou te contar aqui. Eu comecei a trabalhar agora, recente. Como é que eu vou ficar pagando esse aluguel caro? Pois é. Como é que eu vou comer? Então, o jeito ou paga a casa ou come? É. Ou paga a casa, come. E eu não posso ficar. Se eu pudesse ficar na tua casa, eu ficava tranquila. Amanhã já chegou, tava na porta trancada. Tô aqui esperando ela pedir ali o menino. Essas frutas pra chupar. Tá muito quente hoje, filho. Então eu vou logo lá na casa de manhã. Pedir desculpa, né? Que eu tô errada. Fazer a média e voltar pra dentro de casa e ficar tranquila. E de noite eu vou lá. E agora que eu tô trabalhando, pego meu dinheiro e saio. Ninguém manda na minha vida. Fala nisso, tá? Tem um boato no grupo, tu não viu, não? De ir pro Rio, sexta-feira de tarde. Eu tô pensando nisso. Sexta de tarde, mas não, porque eu trabalho de tarde também. Só sai do trabalho esse horário, 5h30. Mulher! É uma escravidão, viu? Esse rodo teu, viu? Deus é mais. Uma faxina é uma luta. Fala, bruta. Olha. E sexta de faxina? É.
Tem isso. Cesta de faxina. Quer chamar não? Manga doce com minha filha, né? Eu gosto de manga. Qual é manga? Manga doce, viu? Roubei ele naquela vizinha. Acabando o meu cabelo. Não vai tomar um banho, não? Eu passei um café ali pra gente poder tomar. Ô, Rafaela, minha filha, ô, meu Deus. Tava onde? Entra, não, cheio de o quê? Vai pra fora. Vai pra fora. Para, deixa ela. Foi alguma coisa que ela não ia vir aqui. Oxi. Foi o quê, minha filha? Fala. Eu fiz um café, vim tomar com mãe, passei agora. O lugar aqui de casa, mano. Eu falei o lugar aqui de casa. Vai tomar teu banho, que eu me confusei nesse dia. Para. Foi o quê, Rafaela? Tá se chorando? Foi o quê, Rafaela? Quem te bateu? Fala, Rafaela. Foi o quê? Vem aqui. Ninguém bateu nela. Para, Zé, deixa minha filha, Zé. Ela pode ser o que for, mas é minha filha. Vem tomar um café com mãe, não fica assim chorando, não. Passei um café agora. Foi o quê? Desculpa. Desculpa. Pera, ô, minha. Tu não precisa pedir, não, eu sei. Que é aquelas amizades muito boas. Eu tô trabalhando, pai. Aqui é um lixo, aqui é um lixo que você falou. Cara, Zé, ela falou sem pensar na minha cabeça. Não falei nada, meu pai. Eu tô meio chateado que você não botou meu filho pra ir embora. Você pode ir no lugar, você pôr sua mãe e pegar no seu filho, mandar seu filho embora. Ô, Rafael, eu também tô meio fixa pra te ajudar, minha filha. Pegou meu também filho, mandou embora e me revoltei por isso. Emprego. Ah, um emprego, minha filha. Eu trabalhei lá naquele condomínio lá atrás. Ah, onde eu trabalho, Rafaela? Lá atrás, você trabalha onde? Ah, no condomínio lá em cima, do Aurora. Isso, eu trabalho atrás do Aurora, é isso. Viu? Ou é atrás da casa da senhora, não sei onde. A casa que a senhora trabalha onde? É lá em cima no Aurora, 245, na casa. Qual o nome da rua? Na casa da Dona Luciana. Ah. Rua Nova, lá no condomínio. Luciana. É. Tem o trabalho da rua de trás, arrumei no avó. Quando a gente sai de lá agora, uma faxina. Ai, tá vendo, Zé? Arrumou rápido assim como, menina? Botei currículo, minha amiga me ajudou. E o povo de lá sempre tem emprego mesmo pra dar. Vem, minha filha, tomar café. E aí eu vim aqui pedir uma coisa a vocês, até pelo amor de Deus. Por quê? Me deixar na rua. Não, Rafaela, pode vir, ninguém nunca te botou pra fora. Porque Duda fica me botando a perder. Eu não te falei, Rafaela? Duda fica me botando a perder. Duda, até droga me ofereceu, olha me usar, pai. Eu falei, minha mãe me ajudou e me mostrou que eu não usar, não vou usar droga, não. Eu bebo cachaça, pai. Eu bebo cachaça, eu ando de bar, mas droga eu não uso, não. E eu falei, esse dia teu pai tava passando da roça, ele tava aqui me falando agora, passando nas portas dela, falando de tu, viu? Se envolveu com droga, não presta pra nada, nem pros pais, nem pra ninguém. Se envolver com droga, você já sabe como é. Vem tomar um filho café, que se envolve com droga, só tem dois caminhos. Café, cemitério ou cadeia. Tu gosta de café? Pode sentar ali, meu bom café, meu pai. Pode sentar. Teu pai comprou uma petriana. Toma juízo, menino. Toma juízo. Bota o juízo nessa cabeça. Teu pai comprou já uma petriana. Já tem filho, já não tem idade mais pra dar desse jeito. Esse biscoito que tu gosta, viu? Eu adoro isso pra casar na petriana, né, mãe? Ah, você sabe que eu adoro. Ô, rapaz, tu tá trabalhando mesmo? Tô. Ô, minha filha, é bom que tu ficando aqui. Tô. A gente vai até no trabalho junto. Aí, tá vendo, Zé, que eu falei? Que ela outra coisa, assim? Sabe o que eu pensei, manhã? Foi o quê? E aí, a senhora pegar o dinheiro do trabalho e ajudar pra gente fazer essa casa de broco. Aí, tá vendo? Aí, tá vendo? Levantar. Eu falei que minha operação tava feita. Fazer um quarto pra Luan, meu filho. Pra Luan, pra mim, que já mora tudo. Embaixo do quarto de pai da senhora e cozinha em sala. Que não deu pra ficar aqui, minha filha, que tu sabe que a gente tava trabalhando, Rafaela. E o dinheiro do teu pai é pouco, não tinha como Luan ficar aqui sem tu trabalhar. Mas agora que tu trabalhando, tá trazendo de volta. Eu ligo até pra vó dele pra poder trazer ele de volta. Ele tá estudando lá, ele tá estudando, pagando um colo em particular, vó dele. Mas ele também pode vir, você passar um dia também, que a Rafaela é mãe dele. Ela também tem que entender ele, viu? Um dia. Fica aqui. Se ela botar juízo nessa cabeça dela, que eu vejo difícil. Ela consertou. Vai ser bom. Consertou, né? Ela consertou. Deus queira, Deus te ouça que ela consertou. Ela consertou, foi minhas orações, minha filha. Vou até falar a irmã Néa, que a irmã Néa falou que se tu quisesse ficar lá, podia. Vou dizer a ela que não precisa mais, não, que tu vai ficar aqui. Né, sempre que a gente bota aqui, né, mãe? Ó, né, de amiga da gente há muito tempo, ó. Né, ali eu não largo pra nada, né? É demais. Então, eu vou largar em Duda. Pega a tua coisa. E some com essa menina de tua vida. Não fica com essa menina, não. Quero mais medo. Eu não falei que ela não presta? Sabia que Deus ia honrar minhas orações. Vai, minha filha. Vai, de que fica tarde. Mãe vai fazer uma janta pra tu agora. Vou pegar minha filha, gosta. Vai pegar. Vai tomar banho, homem. Minha família toda de volta reunida aqui dentro de casa. Eu não sei porque tu não tá feliz que tu tá com essa cara. Foi o que? Tô gostando nada, tá todo mundo tá achando essa conversa tá muito estranha. Zé, pelo amor de Deus, dá uma chance. Mas eu vou tomar um banho, Vai tomar um banho? Como é isso, Jesus? Eu só te levando pra igreja, viu? Eu só com tu, eu só orando. Ah, que nada. E aqui é de volta dentro de casa?
Ô, minha irmã, paz do Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus. Conta, minha irmã. Conta a vitória que Deus te deu agora. Ô, minha filha, foi bem, sabe? Foi? Rapaz, ela não veio aqui pedir pra voltar pra vida. Graças a Deus, minha irmã. Graças a Deus. Ô, minha filha, Zé. E aí, como é que tá? Mas eu conversei com ele. Falou pra ele que eu lhe falei, que família não se deixa à toa. Pois é. Ô, minha, tu não quer um biscoito na pijama? Não sei, biscoito na pijama. Eu comprei que a Rafaela gosta dele. É. Voltou aqui. Cadê ela, irmão? Cadê Diz ela? Diz que foi na casa da tal da Duda. Deus é, mas eu até me arrepio falar o nome dessa menina. Buscar só as coisas pra poder voltar pra aqui. Eu já tava esperando o Zé sair pra te contar. Ô, Zé, meu Deus. Tudo bom? Como é que tá? Ô, Wênia, como é que você tá? Graças a Deus, eu tô bem. Graças a Deus, Rafael tá atrás, né? Diz ela que tá vindo aí, que tá vindo morar dentro de casa. Diz que arrumou um trabalho, lá em cima do meu trabalho. Na rua, ela disse que uma rua depois conseguiu um trabalho nas casas comigo. Graças a Deus. Sabe que aquele povo de lá contrata muita gente, né? E ela nova, mas ela também tem um corpo que tá forte. É. Eles contratam, ela disse que tá trabalhando. Que bom, meu pai. Olha ela aí, ó. Ô, tia Mel, tudo bom? Ô, mãe, tudo bom? Bote aí, meu pai, minha mala lá dentro do quarto, pai. Bota aí, Zé, que eu der lá. Ô, tia Mel, com saudade da senhora. Tá, pra senhora, quando ir pra igreja, me chama que eu vou também. Ó, ó, né, a benção. Eu vou. Outra coisa, ó, o laço que ia cair. Diz que a pisteada da Duda, que eu nunca gostei daquela menina, tava oferecendo, foi droga pra ela. Não te falei que aquela menina não prestava? Não deu pra aquele menino, moleque. Oferecendo droga, rapaz, ela disse, eu não. Que minha mãe sempre me ensinou que droga não. Esse biscoito petinho é bom todo, né? Todo que droga não. E a Rafaela veio pra casa, nada que disse que ela ofereceu droga. A Rafaela disse, aqui não é meu lugar, não. Eu vou me embora. Viu? Eu vou me embora. Tá, eu vou fazer o que eu vou fazer. Eu vou pro Luan depois, que eu vou fazer ligação lá agora pra vó de Luan pra conversar com o Luan. É, vai com meu filho. Fala com meu filho. É, nunca mais viu, é verdade. Olha aí, olha. Deus transforma, claro. É só Zé, não diz. É só Zé que é cabeça dura. Pois é, tem que orar pra separar. Tudo certo, viu? Tô aqui na construção, naquela construção de Isaac na casa que tá construindo. Ah, a pata caiu igual um passarinho na salpã. E o outro bestalhado também, meu pai. Aqui eu não quero ela. E olhando pra cara dele, ele me paga, ele vai me pagar. Tudo certo, já tô dentro de casa, com mala e tudo. Vou te contar mais, já sei até o condomínio dela trabalha. E a casa também já sei. Viu? Amanhã a gente conversa. Vou voltar, que eu disse que eu ia só fazer ligação pra falar com o Luan. E já vou voltar já, viu? Amanhã, e isso, amanhã eu só vou poder ir trabalhar depois das 11. Que amanhã eu já vou seguir ela, pra me ter certeza do dia desse trabalho. Aí 11 horas apareço aí, viu? No ponto. Tá, tchau. Me paga. Onice, não chegou aqui ainda não, acho que já tá chegando, já mandei o motorista pegar ele no aeroporto. Dulce já foi embora, chegou o horário dela, já foi embora, tô sozinho em casa. Tá, minha filha, tá bom. Tchau, minha irmã. Tia, todo mundo preocupado com você. Já cheguei, o que tá acontecendo? Falei com sua mãe agora, que